Aqui é pra acabar, hein? Aqui no Rio Ariranha. Sofrimento pra passar aqui, carregado de boi. Isso é pra vocês verem aqui que a boiadeira sofre. Pura paia. Não dou conta não, hein? Olha aí, olha a situação da ponte. Ponte do Rio Ariranha, hein? O rio famoso, hein? Olha, vem meu colega agora. Nós tá guiando ele aqui pra ver se ele consegue passar. A boca não é boa não, hein? Meu Deus do céu. Olha a situação, dá uma olhada na ponte, você vê, a bicha balança tudo, buraco, tudo, tem tudo nela que você pensar, tem. E lá pra baixo é 8 metros de fundura. Se chegar a acontecer algum problema, a boca não é boa. O trem vem estralando tudo, estrala tudo, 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 tudo. Não é boa a boca. Meu Deus, graças a Deus deu tudo certo. Passamos na ponte, graças a Deus, ficou chique. Agora é só acelerar o carrão pra Serra Preta.